Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam todos muito bem-vindos de volta! Eu sou o Dom, vamos fazer juntos! Mais um vídeo para a abertura do nosso mercado já de olho no S&P 500. Levemente positivo, o Petróleo Brand Futuro fazendo correção, o S&P fazendo novas máximas e o nosso mercado na correção. Atenção, hoje é sexta-feira e sexta-feira, pato novo, não dá mergulho fundo, você é novata, novato no mercado, aproveite o dia para aprender e se puder. Fique de fora, para você que lê e opera o nosso mini índice, é dar atenção hoje a áreas de importância, vou colocar no nosso grupo do Telegram, do Mentorados e da Mentoria 02, os pontos de importância. Você não faz parte do nosso grupo do Telegram, entre a casa é sua, o link está na descrição do nosso vídeo. Você não paga nada. Estamos de olho aí na correção e aqui no diário eu coloquei uma área de altíssima relevância. Se essa correção continua e perde essa área, pode dar atenção ao mercado porque o mercado vai acelerar e corrigir ainda mais. Você é investidor de longo prazo, e a sua carteira está negativa? Faz parte. Esse é o momento de mercado. Cuide das suas posições. Entenda por que você comprou cada ação. O ideal do investimento por trás de cada compra. Se você fez a coisa certa, aguenta a correção e espera porque o mercado dá sinais de retomada, tá OK? Agora, se você comprou um papel porque ouviu falar, não sabe por que está comprando, aí é bem mais arriscado. Que bom que você está por aqui. Deixe logo o seu like no vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva. Clique no sino, marque todas. Assim você não perde o nosso conteúdo. Atenção, esse conteúdo nunca é uma recomendação de compra ou de venda de qualquer ação ou índice no mercado financeiro. Vamos juntos? É a aula. Vamos começar o nosso vídeo de hoje pelo IFNC que está segurando na linha de tendência de alta do semanal. Se perde, você vai ver os bancões corrigindo ainda mais. Se retoma daqui excelente. Tenha metas e limites, faça uma boa leitura antes de entrar em bancão, tá OK? HBSA3 a pedido de vocês o papel não tem gráfico se você está comprando para uma vida ok agora para operar no swing trade eu não vou fazer operação num papel que não tem gráfico o que a gente consegue ver na tela que é um papel indo para baixo se ele consegue fazer retomada excelente retestou um fundo já rompeu um topo e agora é ver se o papel faz novas máximas mas se continuar nesse percurso para baixo é risco, ok? Dá atenção ao mercado. A Hélies 3 retestou o fundo, pode fazer retomada. Já vale a pena um bom estudo no vídeo de abertura de segunda-feira. Se desce, deixa fundo mais alto, fica ainda mais bonito. Prio 3, não perder de vista. O 21,04 é a pedido de vocês. Move3. Olha aqui quantos pontos tem nesse papel. Do papel abrir lá em cima e depois corrigir. É um papel fazendo retomada. Aqui tem um canal. Você quer comprar o papel às 10 horas da manhã? Vai segurar a correção. Sem operacional é mais difícil. Dom tem compra no papel? Tem operação de risco no papel, porque o papel já recusou o topo agulhando. Olha aí, às 10 horas da manhã está fazendo correção. Não pode perder esse fundo. Se faz retomada, aí sim dá para fazer uma operação. Que é uma linha azul. Coloca nos comentários, no vídeo de fechamento a gente vê se cabe. Eternite, linha azul, 25,35, porque já faz pivô de alta se rompe. Dentro do horário do operacional, Intelbras na tela a pedido de vocês. Dá uma olhada, 10 horas da manhã, 10 horas da manhã, recusa de topo, afunda o papel. Aí o papel, 10 horas da manhã, 10 horas da manhã, 10 horas da manhã. Vale a pena comprar o papel 10 horas da manhã? Você precisa ter operacional. Eu fiz um vídeo ontem, recebi mais de 100 e-mails reclamando, mas Dom, isso não acontece com todos os papéis. A gente pode comprar no dia do aporte em qualquer ponto. Estão mentindo para você. Dá atenção na tela: Tupi 3 retestou o fundo e agora pode fazer retomada. Mas se perde o fundo, não tem jeito. É correção, dá uma olhada. 10 da manhã, recusa de topo. 10 da manhã, correção, segura a correção. 10 da manhã, recusa de topo. 10 da manhã, quem compra na né? euforia, segura a correção. Dom tem compra. Se perde o fundo, é para baixo. Já é papel fazendo correção. Esse papel faz parte da carteira de longo prazo da minha esposa. Tem uma parte da receita em dólar, se eu não me engano, e paga dividendos. Vale a pena fazer um bom estudo no papel? Claro que sim. Mas enquanto ele estiver descendo, deixa o papel descer, pega a retomada. Entra na ponta certa depois de fazer um bom estudo. GRND3 continua no radar. 10,31 ALLD3, a pedido de vocês. Pois bem, vamos jogar o papel no semanal. Não tem gráfico. Joga o papel no diário. A média de 21 está. Olha aqui, prestou atenção? Mais de 40% longe do preço. Eu quero comprar um papel que não tem gráfico. Com a média de 21 a 40% do preço. De forma alguma, vocês viram esse mês que passou o que aconteceu com todos os papéis que foram lá em cima? Voltaram, devolveram tudo e ainda entraram em prejuízo. Vai acontecer isso com esse papel? É uma decisão do mercado, mas eu garanto a vocês: longe da média de 21 no diário por muito tempo, ele não fica. É um padrão de mercado. Vale três abriu lá em cima a correção. Dom, quero comprar. Tenha metas e limites. Olha, 10 horas da manhã, 10 horas da manhã e 10 horas da manhã. Se você tiver operacional, facilita. Petri também abriu lá em cima às 10 da manhã e para baixo. Não pode perder esse fundo aqui. Olha: 28,68. Perdeu? Aí não tem mais compra no papel, tá ok? Qualicorp na tela, outro papel que abriu lá em cima e fez correção. Dom, e agora? Você dá atenção a esse ponto aqui. 27,84. Se o papel perdeu 27,84 aí, ele fica muito mais difícil porque ele perde esse suporte de relevância que retestou para fazer a retomada. E o papel não tem compra, o papel é para baixo. A eu vou comprar, claro que você pode comprar, rapaz. O dinheiro é seu. O em 5 na tela, 10 horas da manhã. O que acontece? A compra do Eufórico e a correção linha azul no 19,61. Rompimento dentro do horário do operacional. Se você quer fazer a operação, é papel em retomada. Dá atenção ao mercado, porque com o mercado em correção, dificulta muito. Dá uma olhadinha nisso aqui. 10 horas da manhã. O que acontece com a compra do eufórico? A correção é pequena. 27%. Porque é dia do aporte. Será? Pensa bem antes de fazer um negócio desse, rapaz. CSNA3 na tela a pedido de vocês. Olha aqui esse topo. 10 horas da manhã e 10 horas da manhã. Então eu vou ignorar essa euforia e eu vou colocar uma linha azul no 45,59. E aqui nós temos: olha, 10 horas da manhã e a bonita correção. Pense bem antes de entrar no papel, às 10 horas da manhã. Olha isso aqui: 10 horas da manhã e olha isso. 10 horas da manhã é um padrão de mercado. Não tem essa conversa que é num papel e não é no outro. É um padrão de mercado. Porque quem faz o mercado são as pessoas. E isso aqui na tela são emoções humanas. É euforia. É o agora vai. E se você souber trabalhar isso, você sai muito mais positivo. Mais um papel que não tem gráfico a pedido de vocês. É SPA3. Olha aí, tem uma zona entre o 19,78 e o 1843 em um movimento de andar de lado. Aqui dentro, só operação nos tempos menores. Perdeu? Deixa aí. Rompeu aqui, você pode pagar o stop, você procura a operação. Joga o papel no semanal, não tem gráfico, não tem nem média de 21, ela acabou de nascer. Como eu vou operar isso? Para que eu vou fazer isso com tantos papéis, com nome e renome e gráfico, para eu fazer uma boa operação? Tem um suporte no semanal, tem uma resistência no semanal, tem um gráfico para ler. Aqui, se você está comprando por uma vida, ok. Agora, se quer operar no swing trade, está aumentando o seu risco. Sem necessidade. E RBR3 na tela, perdeu o fundo, só tem suporte no 5,64% e o IBR3 não pode perder o um 1,50. Moçada, hoje eu vou dar uma aula especial para vocês no nosso grupo do Telegram. Assim que terminar o vídeo aqui, você corre para o Telegram que eu vou estar online lá falando de coisas importantes para você que investe curto, médio e longo prazo. O meu compromisso é com você aqui no YouTube, o meu compromisso é com a verdade e lá eu vou dizer umas coisas que podem abrir os seus olhos para você investir de maneira mais assertiva, tá ok? Terminou o vídeo aqui, corre para o Telegram. Dom, não estou no Telegram, esse é o número do Telegram, mas o link do Telegram está na descrição, aí você entra direto no grupo, participa da aula que é gratuita. Muito obrigado, eu sou o Dom, até às 18h21, se Deus quiser.